deixava de sofrer e viajar. O povo aqui esperava alguém pra me acompanhar. Eu não mato o senhor, chame aquele cantador e coloque no seu lugar. Da vida, prolonga os meus anos, cara.
quando o pastor, meio da escrevi numa página estes versos de paz e amor. De uma coisa eu tenho certeza, mas estamos bem perto do fim. Por que não redimir nossas culpas, pois aos outros pedindo desculpas, e unidos cantemos assim: arco-íris da vida, rolando os meus anos, quero viver mais. Deus é mais com os homens, com Deus vive em paz, mas se a paz do mundo com o homem desfaz. E aí tem um verso muito bonito que tem tudo a ver com o São João, do poeta Daldete Bandeira. Daldete Bandeira é um plantador de milho, muito bonito, eu queria declamar aqui enquanto os poetas tomam água. Ele disse assim, olha, o plantador de milho é a história de um plantador de milho, um cara da roça que foi batizar o filho, na época que juiz de direito era quem batizava o menino, e aí o juiz tentou humilhar ele. E aí ele disse, olha, sou eu caboclo da roça, nascido dentro da mata, que nunca calcei um sapato e nunca usei uma gravata. Moro pertinho da cidade, mas para falar a verdade, eu sou do lado de Perimpeira. E quando há precisão de batizar um pagão ou buscar uma parteira, no dia que eu registrei o meu menino mais novo, o juiz estava nervoso, gritando no meio do povo. Me chamou de maltrapilho, sujo, plantador de milho, e disse mais uma piada dessas que a boca nem cabe. Matuto pobre só sabe fazer menino e mais nada. O juiz não tinha filhos que enfeitasse a sua vida. Eu conheci a história e fui direto na ferida. O senhor está zangado? Tem 10 anos de casado e a mulher não tem um filho? A sua comida fina não contém a vitamina que há na massa do milho. A minha família é grande, 10 meninos e a mulher. A do senhor é pequena, mas é porque você quer. A sua mulher lhe embruma, quase todo dia toma anticoncepcional, lhe vicia com novela, dorme tarde, faz tabela e se esquece do principal. Ouvi o senhor dizer que está gastando por mês mais de 10 salários mínimos só com perfume francês. Diz que a vida é uma bomba que foi no folheva tromba com mercadoria falsa. Comprar perfume estrangeiro é para quem possui dinheiro nos 4 bolsos da calça. Cara, doutor, lá em casa ninguém se tivesse luxo. Afora uma simples roupa, o resto é encher o bucho. Eu não acostumei meu povo a comprar sapato novo para as festas de São João. Ao invés de um colar de ouro, eu compro a rapada do touro para nós comer um pirão. Lá em casa ninguém se fala em perfume. O que tem na minha casa é queijo de carne assada pingando em cima da brasa. Minha cabocla Maria, gorda, disposta, sadia, para toda vez que eu quiser meter fogo na geleia, porque para isso a minha fé é mulher sendo mulher. Eu como é galinha caipira, e não galeta de granja. Ao invés de Coca-Cola, tomo suco de laranja com rapadura de mel. E escute aqui, Bacarel, conversa longa me atrasa. Quer ver sua mulher ter filho? Leva um plantador de milho para dormir na sua casa. Galera,
Na quentura da fogueira, casa só de
É
maiores cargas da cultura brasileira. Certo, dois cantadores de longe, tendo um cantador tão perto, eu tinha que escutar nosso Antônio Norberto. Yeah.
Você veio me abraçar e quem fizer assim não erra. Vou botar na minha agenda mais um soldado de guerra. Depois eu faço um convite e você também vai na minha. Minha cidade é vizinha de solidade local. Se eu estiver na frente do tudo do pessoal, você e Portugal cantar no meu festival. Só morre de fome se Deus me matar também. Encontrar alguém.
num papo reto eu desdobro. Se for pra levar na birra eu quebro, mas não me dobro. Amor na barra eu não quero, carinho na força eu não cobro. Você não quer, tem quem queira, me falte pra ver se eu sobro. Não pense que eu vou sofrer, se você não me quiser. Do jeito que o mundo hoje está assim de mulher, eu posso encontrar alguém que queira o amor que eu der. Puxa, lhe deixe que eu passe, que a próxima da fila quer. Pensei que fosse, e agora em diante, nas próximas relações eu vou entrar com calma. Vou procurar um meio de blindar minha alma, pra não passar de novo pelo que passei. Vou me implantar um coração de pedra no meu peito humano. Você anda dizendo que houve um engano, e realmente houve, eu me enganei. Aê, cultura e personalidade do sertão nordestino, minha amiga Elias e Keila, produzindo aqui o vídeo completo dessa cantoria. Você vai lá, aí curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal e tá divulgando aí todos os eventos culturais da região e daqui de Soldado. Pois não. Minha gente, muito boa noite a todos vocês. Antes de qualquer coisa, eu quero dizer que é uma alegria muito grande estar aqui hoje, conhecendo esses poetas que a gente aprende a admirar tanto ao decorrer da vida. Da vida poética especialmente. Hipólito, João, é uma alegria muito grande conhecer vocês assim de pertinho. O Normando também, a gente já participa de outros grupos de WhatsApp da vida de poesia, né, poeta? E é muito bom estar aqui com vocês hoje. Vamos falar de saudade. A saudade cruel não mata a gente, mas maltrata demais o coração. Eu não sei qual saudade é mais voraz. A saudade de um tempo do passado, de um amor que findou mal terminado, ou de alguém que não volta nunca mais. Todas as
comum nos tira a paz e nos deixa à mercê sem direção. Não importa o motivo ou a razão, o sintoma é o mesmo para quem sente. A saudade cruel não mata a gente, mas maltrata demais o coração. Toda noite a saudade me invade, me aprisiona em meu quarto e me destrói. Só quem sabe de fato que ela dói, quem dormiu uma noite com saudade. Para tentar me curar da enfermidade, coloquei outros corpos no colchão, mas ninguém ameniza a solidão, se entregando de forma inconsciente. A saudade cruel não mata a gente, mas maltrata demais. Muito obrigada. Nós estamos chegando ao final da cantoria, né? E a nossa gratidão primeiramente a Deus, né, por estar nos dando essa oportunidade de poder compartilhar dessa grande festa cultural. Anchieta, Richarlison, parabéns mais uma vez por promover cultura nesta cidade, por fazer por amor. Muito obrigado e adeus até outro dia, povo. Muito obrigado e adeus até outro dia. Agradeça a poetisa que recitou poesia, dizendo que não sabia com o veneno guardado. Muito obrigado e adeus até outro dia. Muito obrigado e adeus até outro dia. Deus está abençoando e a plateia tem respeito, e dá pra notar pelo jeito quanto o povo está gostando. Ainda não tô avistando muita cadeira vazia, é bom fim da cantoria com ponto quase lotado. Muito obrigado e adeus até outro dia. Muito obrigado e adeus até outro dia. A coisa não ficou preta, pois ele ficou pertinho. Tratou com todo carinho o povo da cantoria. Se houve uma covardia, me perdoe se eu fui errado. Povo, muito obrigado e adeus até outro dia. Povo, muito obrigado e adeus até outro dia. Eu agradeço e queria frequente mais cantoria, que eu tiro atrasado. Povo, muito obrigado e adeus até outro dia. Povo, muito obrigado e adeus até outro dia. Não cometi um vacilo e do mesmo jeito, parceiro, não ganhei muito dinheiro, mas dá pra voltar tranquilo. Oh,
Mangueira que está ali perto, poeta Antônio Norberto, eu estou lhe abraçando. Que bom ver você cantando, que eu ainda não conhecia, nem me sabia que sabia, mas deu certo o seu recado. Muito obrigado e adeus até outro dia. Minha gente, se eu errei, pedi perdão, eu queria. Peguei porque não sabia que cantar era pecado. Povo, muito obrigado e adeus até outro dia. Povo, muito obrigado e adeus até outro dia. O povo não é perverso e toda vida é desse jeito. Trata a gente com respeito e enfeita o nosso universo. De repente cantoria, se não fosse não estaria tanto tempo do meu lado. Povo bom, muito obrigado e adeus até outro dia. Povo bom, muito obrigado e adeus até outro dia. Jesus será o meu guia e o meu carro é turbinado. Muito obrigado e adeus.